Olá pessoal, estou aqui para fazer um vídeo sobre a estação de solda do AliExpress. Ela é uma estação de solda pequena, olha só. Vou virar aqui a parte de cima, pequenininha, e ela vem já com ferro de solda integrada. Eu vi que tem algumas que não vem, tá? Mas eu comprei a que vem. Vou estar testando aqui juntos. Eu liguei só para ver se estava funcionando e agora vamos testar de verdade. Eu nunca trabalhei com esse tipo de equipamento. Aqui na frente ela tem dois botões. Isso aqui é destacável, dá para tirar. E vamos lá, né, fazer um teste. Ferro de solda eu já usei antes, mas é a estação. Nunca trabalhei com isso. Eu vou fazer um teste aqui no ferro para ver o tempo que demora para derreter o estanho. Então, para isso, eu vou só deixar aqui. Olha uma pontinha aqui, tá vendo? Aqui no ferro tem uma ponta de estanho que eu já deixei. Então eu vou estar ligando o ferro e vou deixar ele na temperatura máxima. Liguei, veja que lá já acendeu. Ele tá subindo aqui a contagem, 8 graus. Vou deixar no máximo, tá? 412, ele vai até, se não me engano, 500. Pronto, deixei em 500 graus. Vamos ver o tempo que demora para derreter. Já tá querendo cair. Pronto, já derreteu. Muito rápido. Gostei. Muito rápido mesmo. Então a parte do ferro tá aprovada. Já vou estar desligando aqui. Aí ela veio de acessórios para o ferro. Olha essa quantidade aqui. Olha, muitas pontas. Ver quantas tem. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontas. Com a que tem no ferro veio 13 pontas só para o ferro de solda. Para o ferro de solda também veio dois rolinhos desse aqui de solda. Só que isso é bem pouquinha solda, tá? Tem vem aqui. E veio também uma resistência extra. Vamos testar agora o soprador, né? Ver como que é. Eu vou tentar aqui, lembrando que eu nunca trabalhei com isso, tirar. Vou tentar tirar essa peça aqui, esse CI. Aí para isso eu vou estar ligando aqui o soprador. Ele estando aqui nessa posição, ele fica no modo de descanso. E a gente tirando ele já liga sozinho, ó. Então vou deixar aqui no modo de descanso enquanto eu posiciono a câmera. E vou tentar fazer essa remoção. Bem, já liguei aqui. Não sei se dá pra ver no visualzinho dela aí. Não, não dá. Mas eu vou esperar esquentar um pouco. Eu vou tentar fazer a remoção aqui dessa peça. Lembrando que eu nunca trabalhei com isso, então eu não sei nem qual temperatura usar, qual fluxo de ar usar, eu não sei. Mas vamos ver se mesmo assim eu consigo remover essa peça. Lembrando, ó, o bico não é um bico muito grosso que eu estou usando aqui. Eu estou usando em 400 graus. Não sei se eu devia usar mais. E também não sei qual técnico eu deveria usar. Eu nunca usei isso. Não sei nem se vai danificar a placa fazendo isso aqui desse jeito. Mas
Eu vou tentar soltar primeiro de um lado e depois aí eu soltar do outro. Bem, a minha mão tá queimando, né? É difícil quando a gente nunca fez uma coisa. Olha, consegui soltar um lado. Vamos tentar soltar o outro agora. Tá virando aqui a placa para melhorar para a minha posição. Não sei se dá para vocês perceberem aqui, essa peça aqui. Consegui remover. Vamos ver aqui se eu consegui danificar a placa. É só observar aqui. Bem quente. Não dá pra vocês ver aí pelo vídeo. Será que eu colocando a lupa vai melhorar aí a filmagem? Aqui tá a posição. Tá aí. É, eu acho que não danificou nada não. Danificou não. Deixa eu só observar aqui bem direitinho. É, não danificou nada mesmo. Agora tirar foi fácil, né? Vamos ver se eu consigo colocar outra vez, né? Aí tem um problema que eu não observei a posição correta da peça. Eu vou colocar aqui de novo de qualquer jeito. Vamos só ver se eu consigo colocar. Pra ver, né, se realmente o produto vale a pena. Vou tirar aqui para ela começar a soprar um pouquinho, para aquecer um pouco antes de eu começar realmente a soprar lá na peça. Eu acho ruim tirar ela daqui da base. Eu não sei direito como que tira. Mas vamos lá. Esperar um pouco. Bem, vou ver se eu consigo posicionar aqui. Eu acho difícil, gente. É, tô com a mão na frente da luz, isso me atrapalha bastante. Acho que assim melhora. Pronto, assim fica bem melhor pra mim. Eu não tenho muitas técnicas, já tá colando. Não tenho técnicas para isso. Deixa eu olhar aqui bem direitinho na lupa. Difícil, viu, quando a gente não é acostumado com uma coisa que eu não tenho nem jeito assim nem de pegar e nem de olhar na lupa direito, porque a lupa se colocou na posição certa para ela poder me dar uma boa visão.
Gente, isso é difícil, viu? Mas deixa eu ver aqui na UPA. Eu tô vendo que afastou um pouco, mas eu vou reposicionar. E também na placa ficou basicamente nada de solda. Aí fica mais ruim, né? Aparentemente eu consegui colar um lado, vou virar a placa para melhorar aqui. É isso aí, né? Vou esperar um segundinho para esfriar. Deixa eu ver se já dá para mostrar para vocês aqui. Pela câmera não dá. Vamos ver se ficou certinho aqui. Dá para ver pela lupa. Olha aí. É. Ficou aí, né? Ficou colado, parece que ficou bom. Mas eu não sei se eu usei o calo certo, se eu usei o fluxo de ar certo, se eu acabei danificando a peça no processo. Eu não sei, eu só sei que ela tá aí. Não sei nem se eu botei na posição certa, mas ó, ela tá aí, tá soldadinha. E eu não tenho como testar pra ver se tá funcionando, porque essa parte aqui já tá morta. Mas tá aí soldadinha. E também não sei como que eu faço para tirar esses aqui, que é soldado dos quatro lados, porque eu usei a técnica de levantar um lado e depois o outro. Então os que tem quatro lados não tem como fazer dessa forma. E também vem mais acessórios para o soprador, ver esses outros bicos, tá? Mas nenhum dá para fazer numa peça dessa assim. Tipo, esquentar todos os lados. E também, como eu não tenho experiência, tem esses capacitores aqui minúsculos. Que eu nunca tenha visto capacitores tão pequenos que nem esse aqui tem no PS2. Capacitor minúsculo da porra. Que não sei nem como é que a gente sabe a referência dele, de tão pequeno que é. Aí deve ser muito fácil de arrancar eles fora. No caso, mesmo que eu trabalhasse com conserto dessas coisas, eu não me arriscaria não a trocar isso aqui não. Esse tipo de peça. Mas enfim, é isso aí. É BGA, né? Aqui esses BGA, eu não sei se dá pra fazer nisso. Acredito que não. Tem que ter uma máquina própria. Mas tá aí, ó. Tirei. O ferro eu testei aqui agora, mas eu dei um pause no vídeo. E é um ferro normal, como todos os outros, só que eu vi uma vantagem que ele esquenta muito mais rápido. Isso aí é muito bom. E também tem um controle, né, de temperatura. No mais, eu acho que eu não mostrei aqui que no na basezinha tem dois botões. Um que é responsável por ligar o ferro, ó, acendeu lá, e outro responsável pelo soprador.